Bom dia. Bom dia para a equipe BMC, bom dia para quem nos acompanha. Obrigada, Gustavo. Tem vários pontos aí para a gente conversar hoje. Daqui a pouco também quero entrar um pouco mais num cenário internacional, até falar um pouco mais sobre o Fed. Mas eu queria começar um pouco falando aqui a nossa conversa sobre os resultados das empresas, essa temporada aí que começou bastante agitada, né? Alguns sinais, de repente, de que podemos ver muitas companhias registrando números abaixo do esperado com um cenário de juros e inflação. Isso acho que não é muita novidade, até tinha já uma grande expectativa, né, para resultados até mais impactados por conta desse cenário econômico, mas eu queria ver sua visão em relação aos resultados, né, que já foram divulgados. Você acredita que eles estão realmente refletindo, né, toda essa precificação dos ativos? Como que você está vendo esse comecinho da temporada de resultados? Perfeito. Eu acredito que nessa temporada vai ser destaque provavelmente setor de shopping, setor de commodities, porque a gente viu que no segundo trimestre foram patamares bem elevados esses preços e por isso vai tirar um pouquinho as commodities metálicas, mas as demais vão mostrar resultados bem fortes. Aí, a parte disso, as surpresas podem ficar em algum outro setor de consumo. Mas, de qualquer forma, dos que já saíram, eu acredito que você tenha alguma decepção. Acho que, como a Débora acabou de falar, a Vivo está sendo destaque negativo. Acho que muito por conta do lucro ter caído bastante. Eu ia falar despencado, mas cair 44%. Acho que desapontou o mercado. Embora notícias boas nesse balanço, eu imagino que essa incorporação dos clientes da Oi para as concorrentes vai ser um impulso nos próximos anos. Eu entendo que tem sim espaço para essa empresa e as outras do setor de telefonia surpreenderem adiante no segundo semestre, para frente. A redução do ICMS ela vai ser benéfica para esses papéis, aí obviamente não aparece no resultado do segundo tri, porque vai ser mais para frente. Mas um ponto que chama atenção é que eles estão conseguindo repassar custos e com um oligopólio ainda menor, agora que são praticamente três empresas gigantes, você tem mais poder de barganha ainda para passar esses preços, esses custos para o cliente final. Gustavo, a Telefônica está ali com um foco importante no 5G. Algumas cidades já estão recebendo a tecnologia, inclusive hoje foi lançada aí para começar em capitais como Minas Gerais, várias capitais. Já começou na capital federal a expansão da demanda pelo 5G e o crescimento em todo o Brasil. Você acredita que pode trazer bons resultados para a empresa, principalmente ali por meio de fusões, aquisições? É um foco dela no longo prazo? É um dos focos, com certeza, vai ser um destaque nos próximos anos, ela e as suas concorrentes. É claro que a fusão e aquisição tem que ser acompanhada sempre com calma, com parcimônia, porque é um negócio mais complexo, de fato. É um negócio que está no início, mas um ponto que, obviamente, não agradou muita parte do mercado é que, por exemplo, para fazer essa aquisição da parte da Oi, a empresa teve que se endividar em um momento onde o endividamento está mais caro. A gente fala muito, né, curva de juros, como que isso chega nas empresas. Esse é um exemplo. O balanço da Telefônica mostra como encareceu uma operação de uma oportunidade que ela não poderia deixar passar, e isso chegou ao acionista no resultado final. Acho que isso é bem relevante também de colocar aqui.